Começou bem. Ô, oh, mano, o que que esse filho da... Fala que é o calado. Nem começou. Não, mostra a caçambinha. Os caras lá. Ai, que mano, ele capotou. Oh, foi o bagulho ali, ó. Olha aqui, mano. Esse bagulho que arrastou. Nossa, mano. Caramba. Não levou. Pô, esse bagulho é de segurar, mano. Como que eu vou parar no mercado agora, mano? Nossa, Thiago, vem. Mano, minha câmera que eu não joguei tinha até quebrado, mano. Não, mas nem machucou. Mano, mas que susto. Mas quebrou a moto. Olha aqui, quebrou tudo. Olha aqui, velho. Tanto que acabou. Olha o tamanho do buraco, mano. Eu não consigo parar de ir. Nossa, mano, bagulho aqui, Thiago. Mano, é muito louco, velho. Logo de cara, assim, já pá. Nossa, mano, a gente nem começou a gravar. E agora você imagina, mano. O desafio aqui, ó, é eu entrar dentro daquela caixa e ver como que uma compra se comporta ali dentro, mano. Olha o que já acontece. Então, galera, eu fui fazer um bagulho, ele dá uma freada pra mostrar como que é, entendeu? E o bagulho escapando, a gente tá filmando, né? Ele tá filmando, vocês viram a cena. Eu falei, meu puta. Vai, mano, meu, vai, vê se você consegue levantar eu sozinho. Eu vou entrar sozinho, não consigo? Hã? Pô, dá uma mão aqui, parceiro, me virar a caixa aqui. Por favor. Peraí, vai. Vem bicando, ó. Vai. Aí, beleza. Valeu. Ah, mano, esse... Não, mano, valeu. Nossa, mano. Nossa, vazou um monte. Vazou um monte de gasolina. Vazou por onde? Acho que aqui tem um jogo de bala. Ô, Tiago, tô falando sério, vazou por onde aqui, mano? Não, é, respira, é normal. É normal? É normal, relaxa. Ah, normal. É. Você caiu com a caixinha. Quebrou o retrovisor. A parte vai patrocinar, não vai? Hã? Ah, Tech Parts vai patrocinar? Vai, tem que patrocinar. Tem que patrocinar. Vai fazer o retrovisorzinho. Então o que acontece? Ele chega na mó zoeira, aperta o freio da frente e a Tech Parts tem que ir. Não foi da frente, foi o bagulho que enroscou, caralho, lá, ó. Ah. Eu parei em casa e daí eu deixei esse bagulho aqui assim, ó. Tá ligado? Esse bagulho aqui, ó, quando você abaixa, ele nem vai se baixar mais. Ah, quando você abaixa, ele pra ele ficar com a caixinha levantada. Mas por que que você fez isso? Porque eu parei em casa pra almoçar, daí no asfalto, quando tá assim, ele não pega. Entendi. Aí quando entrou aqui na grama, aqui, passando dos níveis, na grama, por isso que eu saí pacotando. E você viu, isso aqui que arrancou fui eu saí por cima da moto. Se eu for travado, eu... Ô, oh, mano, eu caí em cima dele, ele caiu com a bunda em cima da minha câmera. A câmera ficou tudo torta, eu assustei com a câmera. Mano, então assim, eu ia começar diferente esse vídeo, né? Mas não vai ajeitar aqui, eu já começo esse vídeo aí, fechou? Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis, mano, e ó, eu tô dando risada porque, mano, começou esse vídeo de uma forma inusitada. É, esse idiota aqui, mano, que nós chegou aqui, ó, a gente acabou caindo, como vocês viram aí no vídeo. Mano, quebrou retrovisor, amassou estriba, caixinha, ele capotou a caixinha, mano. Não foi por querer. Ah, mas esse cara é muito... Mano, qual que é o vídeo de hoje? Só pra vocês entenderem, mano. Eu vou entrar dentro daquela caixa, a gente vai fechar. Aqui, ó, só pra vocês entenderem, ó. Tá vendo aqui, ó, que ele leva a compra, ó. Tá ligado? O que que a gente vai fazer? Eu vou entrar aqui dentro, a gente vai fechar aqui, ó. Fechou, certo? E eu vou ficar ali dentro, ali, galera. E o que que a gente vai fazer, galera? A gente vai ver como que uma compra se comporta dentro de uma caixa, galera. Então, o que que eu vou fazer? Vou me filmar dentro da caixa pra gente ver como que uma compra se comporta. Como que ela pula, se eu vou bater a cabeça. Eu não sei, eu sei que a gente já chegou, já capotando a caixinha. Então, assim, Mar, agora eu vou pedir, ó, faz cara de sério, Thiago. Cara de sério. Tá sério. Você tá sério? Então faz, né? É. Não, falando sério, mano. Tô sério, eu vou não, vai correr. Boa, não. Não, mano, eu não vou fazer esse vídeo. Não, eu não vou fazer, mano. Ah, ó. Não, mano, ó, devagar. Para. Não, ó, Marcio, ó. Devagar. Faz devagar. Tá, eu tô falando você fora das câmeras devagar. Eu faço devagar. Vai, não, devagar? Tá. Então tá bom. Eu vou correr. Eu vou correr. Não, mano, ele não vai. Não corre. Vou passar em buraco? Não, parou. Não, mano, me deixa bem, mano. Tá, então vamos enganar você. Tá, eu vou enganar ele aqui. Não, mano, eu vou devagarzinho. Ele vai devagarzinho, beleza? Então a gente vai ver como que uma compra se comporta aqui, mano, andando e essa carretinha pular, mano. Eu vou falar pra você. Eu vou devagar. Eu tô quase desistindo, mano. Eu vou devagar. Vamos, não, vamos. Entra aqui. Vamos entrar? Que é meu coitadinho, entra aqui, ó. Entra aqui, bem feliz. Vai dar tudo certo. Mano, você vai devagar, mano. Eu vou, mano. Vou, velho. É bem devagarzinho. Na moral, vai devagarzinho, beleza? Tá, não, bem de Vamos boa. Vamos começar o vídeo? Vamos começar o vídeo. Então, bora ver esse vídeo. Demorou? Mano.
Falou, galera. Deixa comigo que ele vai sofrer na minha mão agora. Vai, mano. Fecha a caixa aí. Galera, vambora! Vambora! Ai, vai! Ai, mano, cacete. Mano, vai devagar, Mars! Nossa, mano, eu tô morrendo de medo, velho. Nossa, mano, deixa eu ver. Vai devagar! Ô, filho da puta! Ô, Márcio! Ô, mano! Ô, Ah, mano, tô morrendo de medo, mano! Ô, Márcio, vai devagar, caralho! Quê? Ô, oh, tô devagar! Galera, eu fiz o possível, mano, pra chacoalhar um monte essa caixa, pra passar em buraco, pra ferrar com ele, velho, ferrar com ele. Ele gosta de zoar os outros, ele é um cara muito zoão, então hoje foi o dia dele ser trollado, entendeu? Eu falei que eu ia andar devagarzinho, mas ó, toma buraco, toma buraco. Agora eu vou entrar do jeito tradicional, tomara que eu não caia igual eu caí lá, hein, mano. Nossa, velho. Nossa, mano, olha aqui como é que eu tô suando, mano. Ideia, passa aqui no meu braço. Ideia, sem mancada, hein? Que nojo, mano. Não, isso aí foi pra descontar, mano. Que ele fez derrubar minha moto, entendeu? Ele que influenciou, mentira. Nossa, mano. Que? Você não foi devagar. Eu fui devagarzinho, 60 por hora. Ai, minhas costas, mano. Eu bati a cabeça 3 vezes. Tudo os buracos que eu vi eu passar. Ai, pô, deu um drift, fez até pra. Você ouviu? Você chegou a vir na hora que, né, que eu tava? Mano, ali dentro é muito louco, mano! É massa, legal! Caramba, mano! Então é isso aí, cara! Mano, vocês viram? Vocês não têm noção do que eu tô passando agora, mano! Com a compra termina no final do dia, vamos entrega ver, na sua casa! Vamos ver, vamos agora! Vem chacoalhadão! Perdeu uns 3 quilos, né? Nossa, ele tá suando mesmo! Pô, você falou que você ia devagar, mano! É, eu vim devagar! Pô, juro pra vocês, cara! Olha aqui, olha ali! Olha, não sei se tá dando pra ver no vídeo, mano! Olha aqui! Mano, tudo suado! Olha, velho! Olha!
Então, mano, você tem que ir o mais devagar possível. Nossa, mano, eu vou falar pra vocês, foi muito hardcore, mano. Bagulho, mano. Meu, é muito louco, mano. Por isso que agora, sem mancada, ó. Se vocês querem ver a segunda parte, se vocês querem ver desafio, mano, desse vídeo. Não, o próximo desafio é pancada. Pancada? Hã? Pancada. Mano, vamos pedir. Likes. Não, vamos pedir 20 mil likes. 20 mil likes, nós vamos fazer um desafio no centro. No centro de cidade. Dentro da caixa. Não, dentro da caixa. Você vai ver o que vai acontecer. Tem muita história aí, mano. Vem com mano, então vamos bater 20 mil likes nesse vídeo e a gente vai fazer a segunda parte já com desafios. E talvez. Talvez não. Comente aqui embaixo. Deixa aqui nos comentários quem você quer que vai com a gente. Dentro da caixa, galera, pode ser qualquer um. O que vocês escolherem, eu vou atrás. A gente vai três colocar... Pessoas, né, por lá dentro. Três, quatro, não sei, mano. Deixa aqui embaixo nos comentários quem você quer que faça esse desafio comigo lá dentro da caixa, fechou? Mano, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Espero que vocês tenham se divertido, tá bom? Pra você que é novo e acabou de chegar aqui no canal, mano, já se inscreve que vocês vão ver a segunda parte. Vocês têm que receber. Por isso, deixa o like, se inscreve e ativa esse sininho que tá aqui do lado aqui, mano, pra que você possa receber os meus próximos vídeos, fechou? Muito obrigado, valeu, até a próxima e, ó, fui! Peleamos, nos arreglamos, nos mantenemos en esa, pero nos amamos, ay, vamos.